Rapaziada, beleza? Estamos de volta aqui com mais um vídeo da nossa saga aí. Vamos dar continuidade ao nosso a nossa missão lá, que é procurar munição, procurar uns pentes. Enquanto isso, vamos lotear material de base aí pra gente dar início à nossa base, beleza? Quero agradecer aí o pessoal que se inscreveu. E é isso aí, tamo junto. Vamos aqui sentindo airfield, vamos passar em airfield. Passa aqui na cidadezinha que já tem aqui. O que precisa com munição aqui da nossa. A nossa Blade. Vamos lá. Passa aqui no. Lembrando aí que o servidor é hardcore, um negócio difícil. Loot aqui é raridade. Mas vamos lá. Vamos tentar aí. Que a gente consegue. Tá chovendo, tá dando fome. Vamos lutar. Vou levar tudo aqui. Comer kit de costura, tá maluco? Comer esse bifezinho aqui de boa. Quero agradecer os inscritos aí. Estamos rumo aos 90 inscritos. Quem nunca se inscreveu, que tá passando aí, que viu esse vídeo aí por acaso, já aproveita, se inscreve, garante seu lugarzinho no canal, aciona o sininho para ter notificações. Estamos aí. Lembrando bem aqui, eu jogo estilo lobo solitário, sozinho. Tentando sobreviver esse mundo pós-apocalipse. Vamos ver o que tem aqui, vamos ver o que tem aqui. Vamos loteando aqui até subir nas bases militar. Pra ver se encontra alguma coisa boa. E olha, não tá encontrando mais nada, nada. Ó, o cara aqui, ó. Deixa eu comer esse tomatezinho aqui. Mais um esse bife. E a comida não tá segurando na barriga, rapaziada. Dar uma olhada lá, vou mostrar pra vocês aí a base militar. Eu acho que tem uma base aqui, tá? Olha lá, rapaziada, ó. A base, vamos dar uma olhada lá. Tem alguém lá, mano? Uma olhadinha de boa. Chegando aqui numa base, tudo tem essa base aqui. Base grande, ó. Nem como se aproximar, os caras. Tá cheio de parede aqui, cara. Mas vai ser difícil arraigar essa base, hein? Deixa
Cara, vai fazer um monte de portão aí. Sai fora. Tem cara logado aí. Só pra mostrar pra vocês aí que servidor aqui o bicho pega, hein? Esse clã aí deve ser grande. Cara, subo. Vamos ver. Se tem alguma coisa, cara. Dá uma luteadinha aqui na frente também. Meu Deus do céu, vai, sério. Ah. Vou pegar a cover aqui, ó. O problema é o. Tem alguém ali. Logo. Ai, errei a machadada. Ó, não tem nada. Olha. Já passou aqui, meu. Eu sou o último a passar nas bases, meu Deus. Estão levando tudo, cara, não deixa nada. Eu vou pegar. Tô achando nem KS, mas nem M4. Sei lá, vou achar a cidade. Não encontrei nada aqui. Nossa, não tô deixando nada, cara. Nem bandagem de raça, o cara tá perdoando. Vou pegar aqui pra entrar logo ali em Airfield. Agora eu vou correndo. Nada, cara, nada. Não adianta lutear pra cá não. Começar a subir lá pro mapa. Não tá dando reggae não. Específico de arquivo e vou sair fora. Dá uma olhada ali embaixo. Demorar também lá em arquivo não, porque acho que eu vou lá em físico. Tá quebrada lá. Prego, você não acha mais prego.
Mas o tempo não foi apressurado. O vizinho aí não vira não. Parede. Só comigo mesmo acontece parada dessa. Meu Deus. O bife bugou dentro da parede. Aqui está em sobre. Vamos embora. Chegando aqui, rapaziada, já Hardfield. Vou dar uma loteadinha básica aqui. Já vou cair para de Tease, cara. Vou atravessar ele. Vou tentar sair lá em Tease. Só tá uma ali aqui na essa torreta. Aqui tem munição aqui, né? Caraca, não tem nada, mano. Não tá tendo nada em Airfield, cara. Atravessar aqui, era que tem uns dormitórios, vamos dar uma olhada lá. Nada. Vou levar.
mochila também não. Eu quero. Vamos levar. De repente a gente não encontra muita coisa. Ele tem que ser rápido. Não está mostrando aqui não. Lembongo. Escondido, cara. Deixa eu ver essa torreta. Tá aparecendo escondido, cara. Limpo do quê? Thank you.
Não tem um tanque de KS, cara, nesse local. Levanta, mano. Ah, não, não acredito. O quê? Bugou. O que que bugou? Meu boneco. Sai fora. Tá bugado. Vamos lá, rapaziada. Vamos. Depois desse aperto que eu passei. Vamos descer aqui pra baixo. Dá uma enteada aqui, já tudo já vai ficar isso à noite. Não sei onde eu saí, mas tá valendo. Ai meu Deus do céu, caí aqui, mano. Vamos dar uma enteada aqui também. É outro lugar perigoso. Salva um B.O. entre o outro. Loteado aqui para ver o que tem. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, vamos sair fora. Já tô com loot. Então, rapaziada, esperar a noite passar aí, quando amanhecer o dia aí, rapaziada, a gente volta.
Rapaziada, voltando aqui, ó. Amanheceu o dia. Tô pensando em voltar nos meus loot lá, cara. Deixa eu ver se já tá com. Eu já tô full loot. Tô full loot. 84. Ah, tem que voltar lá, mano. Voltar lá, guardar essas armas aqui, cara. Tirei esse uniforme também, porque essas armas aqui não tá digno desse uniforme militar, não. Tô com. Nada. Vou botar lá meus loot lá, rapaziada. A minha kill aqui deu bom. Vou pegar a Taiga. Falta achar só munição pra ela. Vou olhar lá o que tem. Bom, rapaziada, vamos lá. Já deu bom, já amanheceu o dia. Tá com muito loot. Já tô sem espaço nenhum praticamente. Ó, ó rapaziada, o que eu achei aqui voltando pra minha base, cara. Dá uma olhada lá se tem alguma coisa. Nada também não. Nada de bom. Vamos lá pra nossa rapaziada. Estamos chegando aqui no nosso loot. Eu vou ter que fazer o quê? Eu vou trocar. Vou trocar essa roupa. Do uniforme militar. Vou colocar uma roupinha de pelado. Porque não adianta eu estar com esse armamento todo sem munição. Então vou colocar uma roupinha de pelado e cair pra dentro e só acho munição pra combater os caras aí. Porque com esse uniforme aqui e essas armas que eu tenho, só fodeu.